Vamos esperar carregar aqui o jogo aqui. O Melon Sandbox. Melon Playground, sei lá como que fala. Aí a gente vai transformar qualquer arma em uma minigun. Então vem aqui, seleciona o mapa que você quiser. Mas eu vou escolher esse default aqui. Aí você espera um pouquinho o mapa carregar. Aí você pega qualquer arma. E pega qualquer arma mesmo. Se você tiver uma arma favorita específica, pega ela. Agora é só você ir no Edit Parameter, sei lá como é que fala. E você vai nesse Shorting Delay que eu também não sei falar. E você aqui, põe no 0 e pronto. Agora é só você agora matar seu Melo. Check. Vamos matar.